Fala pessoal, tranquilidade? Esses dias um jovem me perguntou sobre a escolha de unidades depois que o capitão ele termina a ESAO, tá? Então eu vou explicar para vocês o que é isso, caso você não entenda. Então é assim, pessoal, o oficial ele se forma na AMAN, tá? Ele se forma na AMAN, ele sai aspirante, tá certo? Aspirante oficial, 6 meses depois ele vai sair ali segundo tenente, beleza? Ele passa 1 ano e meio como segundo tenente e aí ele vira, né, ele é promovido primeiro tenente, tá? Passa 4 anos como primeiro tenente e aí ele sai capitão, beleza? Tranquilo? Então, é esse o período de tempo que o aspirante demora para sair capitão. Quando o militar ele é promovido a capitão, tá? O que é que acontece? Ele é obrigado a fazer a escola de aperfeiçoamento de oficiais. Ele é obrigado, tá, a fazer um curso de formação de aperfeiçoamento de oficiais, que é lá na ESAO, a Escola de Aperfeiçoamento de Oficiais, que fica no Rio de Janeiro. E como que funciona esse curso? São 2 anos de curso. O primeiro ano é à distância e o segundo ano é presencial, lá no Rio de Janeiro. Ou seja, todo militar de carreira, tá, de combatente de carreira, ele passa obrigatoriamente pela ESAO. Então, o capitão, normalmente, no segundo ano dele de capitão, tá? Ele foi promovido a capitão, passa 1 ano, normalmente, no segundo ano de capitão, ele faz o curso à distância da ESAO, tá? E no outro ano ele faz o curso presencial, tá? Ou seja, o militar ele é transferido para o Rio de Janeiro e passa 1 ano lá na ESAO, tá? Então, vamos supor, o capitão ele está servindo em Manaus, tá? Fez o curso à distância, o primeiro ano que é a distância da ESAO. O segundo ano é o quê? É presencial, então ele vai ser transferido de Manaus lá para o Rio de Janeiro, tá certo? E ele vai passar 1 ano lá no Rio de Janeiro. O que acontece? Depois desse 1 ano, ele volta para Manaus, que era o lugar que ele estava servindo? Não necessariamente. Por quê? Porque lá na ESAO vai ter uma nova escolha de unidade, tá? Assim como é feito na AMAN. Então, o primeiro colocado do curso da ESAO vai lá, vai escolher o lugar que ele vai, o segundo vai escolher. Eu já fiz um vídeo aqui explicando para vocês como funciona o processo de escolha de unidades na AMAN, tá? Então, se você não viu, dá uma olhada, beleza? Mas assim, é a mesma coisa. Só que o que é levado em conta não é a classificação do militar na AMAN. Vamos supor, o militar ele foi o 01 na AMAN, tá? E na ESAO ele foi o 04, vamos supor. Ele vai ser o quarto dentro da arma dele a escolher a unidade, entendeu? Então é assim que funciona. O militar, ele escolhe de novo a unidade que ele vai servir depois da ESAO. E aí, depois da ESAO, ele volta normalmente, né? Pra escolha normal, né? A cada dois anos ele bota ali, ele preenche as suas prioridades para transferência, tá certo? E por aí vai, beleza? Mas assim, saiu da ESAO, o militar ele até pode voltar para o lugar onde ele estava servindo. Mas aí o que acontece? Ele vai ter que dar sorte de conseguir escolher a unidade dentro das opções que ele tem na ESAO. Entendeu? Então assim, eu estou servindo em Boa Vista, tá? Eu vou lá para a ESAO. E lá na ESAO, tá? O primeiro colocado decidiu ir para Boa Vista. O segundo colocado decidiu ir para Boa Vista. E eu sou o terceiro colocado de infantaria. O que acontece? Se só tinha 2 vagas para Boa Vista, eu não tenho mais como escolher Boa Vista, tá? Vou ter que escolher outro lugar, tá bom? E aí, em outro momento, tá? 2 anos depois, 4 anos depois, eu posso tentar voltar para Boa Vista, beleza? Então, é assim que funciona a escolha de unidade lá na ESAO, que é a Escola de Aperfeiçoamento de Oficiais, tá certo? E aí, o capitão, tá certo? Ele vai ser um capitão aperfeiçoado, um capitão que se forma na ESAO, tá? Inclusive, na ESAO, o militar, o capitão, ele tem a opção de fazer lá uma tese de mestrado, tá? E sair com um mestrado, tá? Eu não lembro se chama tese de mestrado, tá? Posso estar falando besteira aqui. Mas o que acontece? O militar, ele pode fazer um trabalho lá de conclusão de curso, tá? E sair com um mestrado. Não obrigatoriamente, mas ele pode fazer e sair da ESAO com um mestrado. Tá? Então isso é bem legal aí também. Lembrando que essa transferência do militar, o militar ele recebe a transferência dele normalmente, tá certo? Ele recebe a transferência tanto para ir para o Rio de Janeiro quanto para sair de lá, né? Então ele recebe um valor, um dinheiro, tá? Para bancar a transferência dele, independente do lugar que ele esteja.
beleza? Lógico, se o militar estava em Boa Vista e foi transferido para o Rio, ele vai receber mais do que o militar que estava em São Paulo e foi transferido para a ESAO, entendeu? Foi transferido para o Rio, beleza? Eu já fiz um vídeo também explicando, já fiz mais de um vídeo, na verdade, explicando para vocês como que funcionam as transferências, beleza? Procura aqui transferências, bota aí transferências Elite 1000 no YouTube que você vai achar, beleza? Ou transferências Thiago Henrique no buscador do YouTube que você vai achar. Beleza, pessoal? Então, é isso aí. Fé na missão, espero que você tenha entendido. Até a próxima. Tchau, tchau.